Oi, pessoal, tudo bom? Estamos aqui, olha, hoje na nossa varanda, ó, maravilhosa, essa varanda linda, grande, gigante, na verdade. Na verdade, isso aqui é uma varanda, é uma garagem, né? Então, cabem uns três carros aqui, ou até mais. Tranquilo, uns três ou quatro carros aqui nessa garagem, tá vendo? Ela é bem grande. Ah, se eu não me engano, são 15 metros de varanda, né? Tem algumas coisas aqui, uma baguncinha nossa aqui. Isso aqui é de uma reforma que a gente vai fazer, que a gente ficou de fazer, não fez. Aí fez uma outra reforma em outro lugar e as peças ficaram aqui. É uma janela e uma porta, mas vai sair essa reforma. A gente acabou fazendo outra coisa antes. Então, fizemos lá a cozinha e desistimos disso aqui. Mas vai, ficou aí, a gente, qualquer dia a gente muda. Aqui fica a minha aparelhagem de exercício, né, que eu faço, meu filho faz também. Apesar dele também fazer academia, ele também faz aqui. Aqui tem um espelho ali que minha cunhada que me deu era dela, ela não vai usar mais. Eu vou usar em um dos ambientes aqui, eu já tenho uma ideia pra ele, né? Aqui tem uma mesa que tem uma baguncinha aqui de um aspirador que minha mãe tava limpando lá dentro, aí deixou aqui pra limpar. Então, tem umas coisinhas nossas aí. Lavar essa varanda. Isso dá trabalho, né? Olha o espaço. Então, a gente tá precisando lavar, porque a gente tem um cachorro, né? Tem o nosso diamante. E aí a gente tem todo esse pelo aqui pra gente poder lavar e organizar. Então é assim que funciona o nosso dia a dia aqui, tá? Vamos lá, vem comigo, me acompanha aqui na limpeza da varanda. Aí, gente, vamos começar aqui, ó. Tirar a sujeira da varanda toda, tirar os pelos do cachorro. Dá um pouquinho de trabalho, hein? Dá um pouquinho de trabalho. Então, gente, dá trabalho, vocês estão vendo, né? Tem que ir jogando a água, esfregando e depois jogando a água para fora.
balde aqui, gente, eu coloco ali embaixo do ar-condicionado pra cair a água, entendeu? Quando liga, a água do ar-condicionado cai ali. Então, deixa o baldinho aqui. Espelho aqui, que foi o que eu falei que eu ganhei, que tava ali, eu vou deixar ele aqui por enquanto, porque o chão ainda tá molhado, senão vai estragar. Apesar de que eu vou tirar essa moldura aqui, provavelmente eu vou arrancar isso tudo, vou usar ele puro, mas isso aí é outra história. Ó, tá aqui nos aparelhos também, estão todos limpos, estão tudo limpo. A gente amanhã já pode fazer os exercícios aí tranquilo. Olha o chão. Aquilo ali que eu falei pra vocês que eu comprei pra fazer uma reforma que a gente acabou não fazendo. Fiz uma outra reforma na cozinha, na verdade. E aquilo ali que era pra área de serviço ficou pra depois. Então tá aí, gente. Olha. Lavei as cadeiras também, ó. Tá até molhada. Ó, cheio d'água. Mas daqui a pouco tá seca. Tá muito quente aqui o tempo hoje. Tá vendo? Demais, né? Ficou ótimo, né, gente? Então é isso, gente. Vou me despedir de vocês aqui. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso vídeo, mostrando a nossa varanda, como que a gente faz para deixar ela limpa. Dá trabalho, né? Casa grande dá trabalho. E é isso. Um beijo para vocês. Curtam o vídeo, compartilhem e principalmente, gente, se inscrevam no nosso canal, tá? A gente precisa que vocês se inscrevam aí para vocês continuarem acompanhando e para vocês darem uma força pra gente continuar postando os vídeos, tá? Um beijão, fiquem com Deus, tchau, tchau, até o próximo vídeo.